6. Número 7. Você só repetiu, chama essa, eu vou repetir. 50. 5-0. Aí, ó, repetindo, foram chamados aqui. Números 4, 7, 11, 18, 50, 56. Continuando. 20. Número 20. 2-0. 70. 7-0. Continua. 59. 5-9. Vamos lá, 3096, rápido, meu filho. 31, 46, 50, 56, 70. Vamos lá. 31, confere. 46, confere. 50, confere. 56, confere. 70, confere. Pode me pegar que me aconteceu. Aí. Aqui, meu filho, por favor. Aqui, aqui, meu filho. Seu nome completo. Essa tá feliz. Aqui, seu nome completo. Débora Gomes Oliveira. Débora Gomes Oliveira. Você mora onde, né? No Castoré. Aonde? Cachitoré. Cachitoré. Cachitoré pertence a um menino, né? E o que é que você faz lá? Cuida só da minha filha mesmo. Cuida só da filhinha e vai levar pra lá R$1.000 em dinheiro. Camila Castoré! Conhece essa jovem? Essa tá feliz, viu? Vai isso mesmo, filho. Por R$2. Olha aí, viu? Vai pagar. Vai pagar o quê? Olha aí, Dona Lagarde, você vai pagar o dinheiro.